Essa é uma gestação de 20 semanas, segunda gestação dessa paciente. Ela teve um aborto. Quando foi o aborto que você teve? Janeiro agora? Pouco tempo atrás. Chama-se bebê arco-íris. Veja que beleza. Falando ele assim. 20 semanas já dá pra perceber as feições do neném. Reparem aqui o neném. Cadê o neném? Que eu não tô reparando o neném aqui. Nós podemos ver aqui a coluna vertebral, a espinha do neném. Vocês viram a coluna ali? Não é tão fácil, mas também não é tão difícil assim. Procure acompanhar comigo aqui, ó. Uma coxa, pé. Aqui tá o joelho, a coxa. Nádega. Coluna, cabeça. Vou apagar agora o desenho, hein? Olha lá, conseguiram identificar a estrutura ali, lá atrás? Neta de bruços. Reparem aqui, nós estamos vendo o coração do neném batendo. É sempre uma emoção de ouvir o coração do neném batendo. Reparem. Isso aqui é vida, pessoal. Vida, vida, vida. Ó. Enquanto há coração batendo, há vida. De vez em quando há uns perrengues, né? Sabe como é que é? Mas faz parte, faz parte. A frequência do coração neste instante está em 151 batimentos por minuto. Essa frequência cardíaca, pessoal, ela flutua, tá? Porque quando ele mexe, por exemplo, essa paciente aqui confidenciou que comeu 400 gramas de chocolate antes de entrar na sala. E aí o neném fica bem mais agitado. Quando o neném fica mais parado, a tendência é diminuir um pouco a frequência cardíaca. O coração dele batendo aqui. Coração batendo. Vamos ver aqui, opa, pera só um pouquinho. O estômago, a bexiga, o rosto, as órbitas. Será que a gente consegue pegar um perfil do rosto do neném? Não? Tão gostosinho pegar um perfil. O neném tá olhando meio pra baixo aqui, viu? Vê que a gente consegue pegar aqui de imagem, sim, que estão aqui. Aqui estamos vendo uma perna, pessoal, eu juro pra vocês, até a perna aqui, ó. Joelho, perna e pezinho. Tá meio gordo. Opa, errei. Joelho aqui, a perna e o pé aqui, ó. A batata, perna, coxa. Perninha, pé, né? Muito bem. Vamos ver o que mais conseguimos ver aqui. Antigamente a imagem era bem mais sofrida, viu? Era mais difícil de entender as imagens. Mas aí os equipamentos estão melhorando bastante, né? Aqui a coluna vertebral, né? Tava meio tremido. Tá vendo ali? Coluna vertebral. Olha lá as costelinhas com a coluna. Vocês em casa estão vendo aí a coluna vertebral? Repara, coluna com as costelas. Aqui a cabeça, nessa parte é a cabeça. Aqui a coluna cervical, aqui o tórax, repara as costelas. Aqui no final da coluna, região lombar da coluna. Não é raio-x, hein, pessoal? Isso aqui é a imagem de ultrassonografia 3D. Aqui a placenta posterior. Toda essa parte negra é água, líquido amniótico. Então a gente pega e faz os quatro quadrantes. E mede nos quatro quadrantes quanto de água tem. E faz o índice do líquido amniótico, é o ILA.
que tem um líquido amniótico, deu 11.09. O líquido amniótico deu 11.09. O líquido amniótico entre 8 a 18 está normal, então 11.9 está normalzinho, tá? Muito bom. Eu adoro conversar com as minhas pacientes e mostrar esse nenenzinho bonitinho assim, ó. Que coisinha linda esse neném aqui, ó. Já pensou você podendo dar um beijinho nesse neném aqui, hein? Ó. Logo, a mãozinha no nariz. As duas mãozinhas ali perto do rosto ali, ó. Apaixonante. É apaixonante ou não é apaixonante? É, tá fazendo um coraçãozinho com as mãos. Esse neném está com 20 semanas, 370 gramas, 26 centímetros. Esse aqui tá muito bom. Genitália na tela, pessoal, atenção. Não deixem eu mentir sozinho. Aqui está a nádega, aqui está a outra coxa. Adivinha qual que é a genitália? Esther Freitas Torres. Qual cidade o senhor atende? Nós estamos na cidade de Londrina, no norte do Paraná, no sul do Brasil. Então, se façam suas apostas, olha aí. Congelou no coisa. Mas aqui, ó, sexo. Sei que tá no Instagram, no TikTok, pode ir pro YouTube. YouTube, tô vendo que tá inteiro aqui. Todo mundo tá acertando aqui. Eu vou apagar o desenho aqui, repara se vocês concordam comigo ali, ó. Concordam? Foi isso que deu o sexo. Sexo guri? Eu não posso nem deixar muito tempo essa imagem aqui, que outro dia a plataforma me bloqueou porque tava com imagens ofensivas. Samuel. Deus te guarda lá do céu, Samuel. Amém? Muito obrigado, pessoal. Fiquem todos com Deus. Até a próxima transmissão. Gostou desse conteúdo? Então deixa um like no vídeo, compartilha e se inscreve no canal. Também ativa o sininho para receber sempre as nossas notificações. Fiquem ligados.